Você vai fazer tua festa? Tá precisando de gelo? Vem aqui pra Fagerp. Aqui é completinho. Carvão, churrasqueira, gelo, cerveja, tem água também. Até chope. De 60 litros, 80 litros, 20. Quantidade que você quer? Barrilzinho, barrilzão. Cerveja de litrão Skol. Tem Kaiser, tem Antártica, tem Skin. Aqui na Fagerp você precisou, é na rua Rio Grande do Norte. E o telefone é 3630-0240. 3633-3535.